A paz do Senhor Jesus, que bênção é ter você aqui com a gente, seja muito bem-vindo. A partir de agora estamos entrando no ar, hein? Isso, avisa aí o seu irmão, avisa aí a sua irmã, avisa todo mundo que o Manaí News está entrando no ar. Hoje, a edição de quinta-feira, dia 11 de maio de 2023, nós vamos mostrar tudo, né? Vamos compartilhar tudo o que está acontecendo e, é claro, você vai acompanhar. Nós vamos falar sobre o Norte e também vamos falar sobre o Nordeste. Vamos compartilhar tudo o que aconteceu, os eventos que aconteceram nas igrejas Cristã Maranata, nas regiões Norte e Nordeste do nosso país. Fique com a gente, porque a partir de agora está entrando no ar o Manaí News de quinta-feira. E você já sabe que o Manaí News agora tem edições diárias, de segunda a quinta-feira. Agora o Manaí News está mais dinâmico, né? E os nossos correspondentes estão tendo mais tempo aí para estar falando conosco sobre os eventos aí das suas regiões. Vamos lá então? Hoje nós vamos chamar aqui os nossos correspondentes do Norte e Nordeste do país. Começando com a nossa irmã Deise Furtado, que fala sobre os irmãos aí do Norte. Paz do Senhor, minha querida irmã. Paz do Senhor, sou Deise Furtado, sua correspondente da região Norte. Que maravilha, estamos mais esta quinta-feira reunidos aqui para falar de tudo que o Senhor tem operado na região Norte. E você, por favor, você não me abandona. Preciso que você compartilhe, curta, comenta, interaja conosco, principalmente se você faz parte da região Norte. Agora, se você não conhece a região Norte, te convido a conhecer. Dentro de cada estado que nós vamos estar citando aqui, há um Instagram, onde você pode conhecer o que está acontecendo lá nas igrejas. Então, para cada região que vamos citar aqui, temos ali ICM ponto e o nome da região para que você possa conhecer, interagir. Quem sabe você já morou em um desses lugares e, ó, vem conhecer, vem saber o que o Senhor tem operado no nosso meio. Amém? Vamos lá? Vamos começar ali do Tocantins, onde o Senhor já separou uma bênção num batismo e também no mini seminário. Confira. Neste último sábado, tivemos um batismo na cidade de Araguaína, Tocantins. Três vidas desceram as águas e dois jovens e um senhor de 62 anos, que foi uma vitória da igreja e da família de muitos anos de oração. Na tarde do batismo, o Senhor falou profundamente com os irmãos que foram batizados através dos dons espirituais. E a igreja recebeu uma bênção e um grande renovo da parte do Senhor. Foi uma tarde de festa e de muita operação do Espírito Santo. Neste último domingo, o pastor responsável Laudio Natel Silva, da igreja de Araguaína, Tocantins, nos falou que teve um mini seminário antes da Escola Bíblica Dominical, que reuniu mais de 70 vidas, onde foram abordados os assuntos salvação profética, graça e fé e santificação. O mini seminário e todos os assuntos abordados foram revelados pelo Espírito Santo. Porque a palavra, ela é martelo que esmiuça a penha, ela é água que purifica, ela é... Tivemos a apresentação do pequeno Davi. A família Davi começou a visitar a igreja há poucas semanas e o Davi foi apresentado diante do Senhor. Tivemos o levantamento também de servos para o serviço da casa do Senhor. Também tivemos uma sede de glorificar ao Senhor pelo batismo e por toda a festa do final de semana. Glória a Deus! Neste último final de semana, na cidade de Palmas, foi feita ali uma cantata evangelística, onde foi entregue mais de 220 convites. Os irmãos relatam que nem viram a hora passar. A entrega dos convites foi concentrada especialmente na rua de trás da Galeria Rocha, pois o Senhor mostrou numa visão que encontraríamos um homem que tinha um carro, mas o volante estava quebrado e o Senhor queria falar com ele e lhe dar a direção. Experiência que os irmãos contam que na cantata evangelística muitas pessoas saíam ao encontro, ali queriam ver, queriam saber mais, se alegravam com a cantata evangelística. Teve até um varão que cantou o louvor junto com os irmãos, a melhor coisa, e ali glorificava o nome do Senhor. E os irmãos notaram que a partir do momento que eles iam ali, ó, cantando, louvando, recebendo convites, a comunhão ali entre os irmãos ia aumentando, e principalmente a alegria de estar servindo ao Senhor. Glória a Jesus! Que maravilha, hein? Agora vamos lá para a região de Rondônia, Porto Velho, onde o Senhor convocou todas as famílias para participar de um mini seminário. Confira.
Neste último final de semana, dia 7, aconteceu um mini seminário ali no Colégio Classe A, onde o pastor Alain Mendonça nos conta que estiveram presentes 257 vidas, sendo 32 visitantes. A área de Porto Velho esteve reunida em um mini seminário para onde foi um encontro, que foi uma revelação do Senhor para a área de Porto Velho, e o Senhor disse que queria abençoar as famílias da igreja, renovando sobre os lares a aliança deles com cada irmão. O seminário foi dividido em duas partes. Na primeira, começando às 7h30, foram trazidas duas palavras sobre edificação dos lares. Estavam presentes todos os pastores, ungidos, diáconos e obreiros, juntamente com os membros de cada igreja da região de Porto Velho. Foi um momento de renovo e de grande quebrantamento por parte da igreja, pois o Senhor diz que esta convocação teve o intuito de renovar as famílias. A segunda parte do seminário foi às 10 horas, onde toda a igreja participou da escola bíblica dominical. Glória a Deus! Que maravilha! Agora vamos para a região norte amazônica, onde ali teve vários eventos, principalmente um evento com os jovens. E você aí vai ficar agora sabendo de tudo. Confira! Neste último domingo, dia 7, tivemos um culto especial de glorificação ao Senhor pelo aniversário de 8 anos da Igreja Cristã Maranata de Iranduba. Ela fica localizada no interior do Amazonas. Foi um momento de louvor, de adoração a Deus por todas as grandes experiências que Ele nos concedeu ao longo desses 8 anos. O pastor Wilson nos conta que esteve presente vários visitantes para viver essa festa junto com os irmãos. Glória a Deus! Neste último final de semana, teve um culto especial dos jovens da Igreja Cristã Maranata Lírio do Vale. E o Senhor falou profundamente a cada jovem presente e principalmente de forma particular. O pastor responsável, Alisson Albuquerque, nos conta que estiveram presentes 55 membros e 30 eram visitantes. E muito o Senhor falou ao coração das vidas que estavam presentes. Louvado seja o nome do Senhor. Temos o registro do último seminário de principiantes transmitido ao vivo do Manaim de Domingos Martins, do Estado do Espírito Santo, onde participaram ali a Igreja de Cachoeirinha e também a Igreja do Manoa. São divididas por polo. E ali o nome do Senhor foi glorificado e foi um momento marcante na vida dos servos, onde aprenderam mais a palavra de Deus, que se fez presente e falou ao coração de muitos naquela tarde. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Deus! E agora nós vamos para a região sul do Pará, onde aconteceu a edição do Evangelho Sem Fronteiras, ali na cidade de Imperatriz. Que maravilha! Confira! No último final de semana aconteceu mais uma edição do Evangelho Sem Fronteiras. Os jovens já começaram ali pela madrugada em suas igrejas, depois se dirigiram à Imperatriz, tiveram uma aula, logo após tiveram um café da manhã às 9 horas, preparando para saírem ao campo para evangelizar. E ali eles tiveram muitas experiências, onde pessoas vidas foram assistidas, as crianças estavam participando ativamente, tocando, louvando, entregando convite. Muitas vidas ali necessitadas de oração, suplicaram, pediram uma bênção. E ali as vidas foram visitadas e o nome do Senhor foi glorificado. Os irmãos percorreram as vias ali principais de Imperatriz, principalmente perto da igreja de Marechal Hermes. As crianças, junto com os jovens, louvaram ao Senhor, glorificando e exaltando o nome do Senhor. E chegamos ali a um terminal de integração. E ali assistimos a muitas vidas, orando, glorificando, assistindo, ouvindo, aconselhando. E os nossos jovens foram ousados. E já no período da tarde tivemos ali um seminário para principiantes, onde todos participaram, jovens, membros, pastores, todos estavam ali envolvidos, ouvindo mais da palavra do Senhor. E enquanto ali os jovens, os demais irmãos estavam participando do seminário, as nossas crianças estavam tendo aula de musicalização e de doutrina no anexo da igreja. E ali elas glorificaram e aprenderam mais da parte do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Foi uma festa. E na aula de batismo com o Espírito Santo, muitas vidas ali foram tocadas. Ali o nome do Senhor foi glorificado. E ali não faltou a operação do Espírito Santo. O seminário foi marcante na vida de muitos que estavam ali presentes. Muitos visitantes que estavam ali se definiram na presença do Senhor pela aula de batismo. O nome do Senhor foi glorificado no meio da igreja. Pedro,
nossas vidas. Amém. Jesus. Amém. Imediatamente pregaram essa palavra e a todos que estavam em sua casa. E tomando eles consigo naquela mesma hora da noite, ele não deixou passar a sua oportunidade. Nessa noite, o Senhor te dá uma oportunidade. Não deixe passar. O Senhor está aqui nessa noite para dar uma bênção à sua vida. Não espere um momento, não espere uma outra oportunidade. Receba o Senhor hoje. Ele não vai preparar, já está tudo preparado, meu irmão. Toma posse disso e caminhe, descanse, louve ao Senhor. Maravilha, irmãos! Agora vamos para a região de Roraima, onde ali os irmãos tiveram uma experiência profunda no Seminário de Principiantes. Confira! Neste sábado, dia 6, os irmãos da Igreja Cristã Maranhão do município de Bonfim, fronteira com a Guiana Inglesa, participaram do Seminário de Principiantes. Houve operação de maravilhas no meio do povo e logo após houve um culto onde a igreja estava avivada. E os irmãos da comunidade indígena Fonte Nova, município do Cantá, participaram do Seminário de Principiantes. Houve grandes experiências com o seminário, onde ali alguns dos novos que já estão definidos pela obra precisaram acertar alguns detalhes para o batismo nas águas. Receberam ali a doutrina da palavra e o ensino, e o nome do Senhor foi glorificado na vida dos irmãos. Glória a Deus! O pastor responsável é o pastor Flávio Ximenes. Ele nos conta que ali o Senhor colocou em ordem toda e qualquer dúvida que os irmãos tinham antes do batismo. Glória a Deus! Glória a Deus por tudo que o Senhor tem operado aqui no Norte. Você que está aí do outro lado, muito obrigado pela sua participação, principalmente a todos que enviaram aqui as notícias das suas igrejas. E você que faz parte dessas igrejas, comente, compartilha, fale para a gente a sua experiência, principalmente com cada um desses eventos. Queremos ter a sua participação aqui conosco. Mais uma vez, muito obrigada, principalmente por você não ter me abandonado, estar aqui juntinho. Próxima quinta-feira tem mais, temos mais aniversário vindo aí, vocês sabiam? Na região Norte, na região Pará Norte também, está chegando uma festa maravilhosa de gratidão ao Senhor. E você é nosso convidado a participar. Vamos juntos. Paz do Senhor. Tchau. Obrigado, irmã Deise, pelas informações. Um abraço aos irmãos da região Norte. E agora nós vamos com as notícias. Atenção para as notícias do Nordeste. Nosso irmão Warner Filho trazendo mais informações dentro aqui do programa Maranhão News. Pai do Senhor, Warner.
Olá, irmão Jorge, a paz do Senhor Jesus. Saudações também a todos que nos acompanham em mais uma edição do programa Manaim News. Para nós é sempre uma grande satisfação poder trazer as informações aqui da maior região do país, a região Nordeste. E desta vez nós vamos iniciar mostrando um pouco do que Deus tem operado lá pelo estado do Maranhão. Na capital, São Luís, houve uma evangelização nesta escola bilíngue, unidade de referência no ensino transmitido totalmente em Libras para os alunos surdos. Esta porta para a proclamação do Evangelho foi aberta após um convite da direção da instituição, e foram os irmãos da ICM Coajap que anunciaram o amor de Deus por este grupo de aproximadamente 40 crianças e adolescentes. Professores e outros funcionários também ouviram a voz do Senhor durante esse trabalho maravilhoso. Confira o relato dessa experiência. Irmãos, a paz do Senhor Jesus, estou aqui com o pastor Júlio. Ele vai nos contar um pouco o que foi a evangelização no último sexta-feira para crianças intermediárias e adolescentes numa escola bilíngue aqui em São Luís, Maranhão. Amém. Foi uma grande bênção. Na verdade, o Senhor já havia revelado que nós realizarmos este evento nessa escola. Nós conseguimos esse acesso através de uma irmã da nossa igreja, que é professora, trabalha lá e também é intérprete de Libras aqui da nossa igreja. E o Senhor abriu as portas assim, de uma maneira maravilhosa. As crianças, mais de 40 crianças e adolescentes, estavam ansiosas para conhecer a palavra de Deus, né? E o evento, ele foi todo realizado, né? As aulas, elas foram ministradas em Libras. Isso valorizou muito o trabalho das irmãs, né? O Senhor já operou maravilhas, né? A diretora da escola já se prontificou, abriu as portas para nós realizarmos outros eventos lá na escola, né? E o nome do Senhor tem sido glorificado. Amém, a paz do Senhor. E a gente vai aqui falar com a irmã Ana Cláudia, que é professora na escola do Lago Límite, aqui em São Luís, como também uma serva do Senhor aqui na nossa igreja. Irmã Ana Cláudia, qual a importância em ter de ensinar para crianças e adolescentes em Libras? Participamos a mamãe, uma grande bênção, a valorização através da língua de sinais, aquelas crianças todas surdas. A escola ficou maravilhada porque a igreja levou através da língua de sinais a palavra do Senhor, e mais uma vez o nome do Senhor foi glorificado. Os surdos ficaram todos ansiosos para esse retorno, tanto é que foi feito esse convite para que nós possamos retornar e levar novamente a palavra do Senhor. Foi uma grande bênção, foi uma festa naquele local e o nome do Senhor foi glorificado. Ainda na capital, houve um mini-seminário do Polo Renascença na igreja de mesmo nome. Cerca de 150 irmãos da ICM Bequimão, São Francisco e Coajap participaram desse momento de aprendizado na presença do Senhor. Esta mesma experiência foi vivida também pelos irmãos do interior. Na cidade de São José de Ribamar, os irmãos assistiram a 3 aulas na ICM Coatraque 3, onde também estavam os servos da ICM Parque Jair e Parque Vitória. Cerca de 110 irmãos receberam um ensino revelado pelo Senhor, ministrado pelos pastores do próprio polo. A irmã Juliane, jornalista da equipe de comunicação do Maranhão, conversou com o pastor Ronaldo Martins sobre esse momento. A paz do Senhor Arne, a paz do Senhor Jorge, a paz do Senhor todos que acompanham o Manaim News. Aqui no Maranhão acontecem os mini-seminários, e especialmente aqui na região do polo de Ribamar está acontecendo um mini-seminário com 3 igrejas. Ao meu lado está o pastor Ronaldo, que vai nos falar um pouquinho como tem sido esse ensino doutrinário aqui na região. Paz do Senhor, pastor. Paz do Senhor, querido. Olá, irmãos. É com muita alegria que nós estamos realizando esses mini-seminários do polo de Ribamar. Nós estamos aqui com a igreja do Coatraque 3, do Parque Jair, do Parque Vitória, onde têm sido abordados ensinos doutrinários, como esse momento da última hora, o batismo com o Espírito Santo, dons espirituais, clamor pelo sangue de Jesus, a palavra. E isso tem fortalecido muito a vida espiritual dos irmãos. Hoje tem sido um dia de muita alegria, onde nós cantamos louvores, estamos estudando a palavra e trazendo muitas experiências e também utilizando todo o material que a escola bíblica tem nos enriquecido muito com muitas revelações. Tem sido uma grande bênção e o Senhor tem prosperado muito a sua obra. Glória a Deus, um forte abraço aos irmãos, a paz do Senhor Jesus.
E na cidade de Anajatuba houve também uma reunião especial para a transmissão de um ensino doutrinário conduzido pelo pastor local. Olha só que bênção ver esse grupo aí reunido, aprendendo mais sobre os ensinamentos da parte do Senhor. No Ceará, cerca de 360 irmãos participaram do seminário para principiantes no Manaim de Fortaleza. Uma comitiva de aproximadamente 20 irmãos do Rio Grande do Norte também participou do evento. Pela manhã, os pastores do estado transmitiram aulas presenciais sobre o aspecto profético da Bíblia, corpo de Cristo, dons espirituais, além de uma aula sobre fé e graça. Ainda em Fortaleza, houve uma ceia com as ICM Santa Rosa e Parque São José na ICM Mondubim. Essas congregações fazem parte do ministério do pastor Adeilton, mas esta festa espiritual foi conduzida pelo pastor Moura. Cerca de 130 irmãos participaram desse momento de glorificação a Deus pelas vitórias concedidas nesta etapa. Em Tinguá, houve uma evangelização do trabalho Evangelho Sem Fronteiras, conduzida por um grupo de aproximadamente 50 pessoas. Eles cantaram louvores, entregaram convites e à noite, ó, colheram os frutos desse trabalho. Por lá ainda houve um culto especial, onde os visitantes ouviram a voz de Deus e viveram experiências individuais, confirmando os sinais que o Senhor já havia mostrado. Chegamos ao Rio Grande do Norte. O trabalho Evangelho Sem Fronteiras tem percorrido várias cidades do estado. Desta vez, os jovens foram da capital, Natal, para a cidade de Mossoró. A viagem foi de ônibus, onde o grupo realizou cultos e momentos de oração, pedindo que os sinais do Senhor fossem operados no trabalho de campo. E já no caminho, o Senhor falou ao coração desse grupo, suprindo necessidades e fazendo promessas. Por uma revelação do Senhor, os irmãos fizeram uma parada na cidade de Lages, onde aconteceu uma cantata e a entrega de convites. E quando eles chegaram a Mossoró, percorreram as ruas do bairro Paredões, assistindo a comunidade e anunciando a salvação em Cristo Jesus. No mesmo dia, aconteceu um culto especial neste ginásio com mais de 200 pessoas, sendo 65 visitantes. E o Senhor deu várias experiências, como a de uma senhora que recebeu a oração feita por um dos pastores durante a evangelização, mas disse que não ia ao culto porque tinha uma enfermidade que a impedia de sair de casa. À noite, ela foi ao culto, procurou os irmãos e disse que Deus tinha retirado aquela dificuldade. Confira dois breves relatos dos irmãos que participaram desse momento. Irmãos, a paz do Senhor Jesus, estamos indo à cidade de Mossoró cumprir uma revelação que o Senhor nos deu para levar o trabalho de Evangelho Sem Fronteiras aos jovens, à igreja, à cidade de Mossoró. Hoje estamos aqui parados na cidade de Lages, cumprindo uma revelação do Espírito Santo, cantando louvores, anunciando que Jesus Cristo breve vai voltar, para que todos estejam preparados, sabedores dessa boa nova que está para acontecer. A paz do Senhor Jesus. Irmãos, a paz do Senhor Jesus. Nós estamos aqui no evento do Evangelho Sem Fronteiras, na cidade de Mossoró. Estamos aqui no final do culto evangelístico que aconteceu, depois de um trabalho que foi feito e que foi envolvido toda a região do Rio Grande do Norte e que tem sido aqui um marco para a região de Mossoró, para as cidades vizinhas. Foram convidadas autoridades, foi feito um trabalho de convites também aqui nas ruas de Mossoró, um trabalho de divulgação em rádio, e nós estamos aqui louvando ao Senhor, porque grandes bênçãos o Senhor operou aqui nesse trabalho. Muitos foram os resultados, experiências, dons, o Senhor falando ali com as vidas, e nós aqui estamos glorificando a paz do Senhor a todos. Na capital, Natal, os jovens se reuniram na ICM Mirassol para uma vigília do trabalho Evangelho Sem Fronteiras. Além de buscar poder dos altos céus para a realização dessas missões, eles ainda contaram testemunhos do trabalho, particularmente desse evento que acabamos de mostrar em Mossoró. E esses relatos promoveram a edificação de todos. Mais de 100 pessoas participaram de forma presencial. Falando nisso, uma jovem postou um convite nos stories e uma colega dela perguntou se haveria transmissão virtual e intérprete durante a vigília. Quando a irmã confirmou, essa visitante não apenas assistiu, mas compartilhou o link com 6 jovens surdos da região dela. E após o culto, a visitante disse que os surdos se quebrantaram muito, pois se identificaram com a palavra. O pastor Almir resume bem como é que foi esse momento. Irmãos, a paz de Jesus, nós estivemos aqui reunidos com os jovens do Rio Grande do Norte, uma vigília do Evangelho Sem Fronteiras, onde pudemos trazer aqui a palavra para os jovens sobre o Filho de José. Certamente trouxe um conforto para o coração de muitos jovens. E esperamos isso, que a palavra sempre traga um ânimo novo e mais jovens sejam acrescentados nesse trabalho. A paz do Senhor Jesus.
Lá no Rio Grande do Norte, os irmãos ainda acompanharam o seminário para principiantes nesta chácara, na cidade de São José de Mipibu, que tem sido usada como local para grandes reuniões da região. Cerca de 200 irmãos participaram desse momento de alegria e aprendizado das doutrinas básicas. Pela manhã, houve aulas presenciais transmitidas pelos pastores da região e, à tarde, o grupo assistiu às aulas transmitidas via satélite. O pastor Luando nos conta um pouco dessa experiência. Os irmãos, a parte do Senhor Jesus, nós estamos aqui no seminário de principiantes. Nesse momento, a parte da manhã, vivendo uma programação com assuntos que o Senhor revelou. Estão ligados a esse momento que a igreja tem vivido, de despertamento, de preparo para o arrebatamento. Então, nós estamos muito felizes, porque o Senhor tem nos dado a oportunidade de estarmos vivendo a doutrina, de aprendendo mais do Senhor. Estamos certos. Durante todo esse dia, o Senhor nos dará grandes e ricas experiências. A paz do Senhor a todos. Os irmãos de Pernambuco também participaram desse momento especial no Manaim, que fica na cidade de Vitória de Santo Antão. Por lá, além do seminário para principiantes, aconteceu também o Crescendo no Manaim. Enquanto os jovens e adultos assistiram às aulas do principiantes no templo principal, mais de 140 crianças, intermediários e adolescentes desfrutaram de atividades pensadas exclusivamente para essas classes. Eles tiveram também aulas sobre o tema da semana da Escola Bíblica Dominical, ensaiaram e tocaram louvores e ainda aprenderam a cantar em Libras. Entre os assuntos também estavam o dos cinco ministérios. Ainda aconteceram atividades complementares de plantio de mudas e para o desenvolvimento físico. No total, quase 700 irmãos participaram desse momento especial neste santo lugar. Essa aí de musicalização é uma das mais esperadas por eles, que glorificam ao Senhor com instrumentos feitos a partir de materiais recicláveis. Os pequenos ainda participaram de atividades para o desenvolvimento motor e estímulo do raciocínio lógico. E o mais importante, em cada atividade há também um ensinamento espiritual transmitido de forma bem lúdica, para despertar ainda mais a atenção das classes e permitir que o ensino seja leve e divertido. Que bênção, não é? Ainda no Manaim, nós tivemos o batismo da área Serraria, aqui de Maceió. Cerca de 400 pessoas participaram do culto, cuja mensagem foi sobre a oportunidade de termos uma nova forma de vida na presença do Senhor Jesus. E em seguida, 17 vidas desceram as águas, confirmando que viveram essa experiência de transformação operada pelo Espírito Santo. E agora são novas criaturas, louvado seja o Senhor. Do Manaim de Alagoas, seguimos para o Manaim de Sergipe, onde os irmãos assistiram ao seminário de principiantes. Pela manhã, houve aulas presenciais cujo ensino foi unificado para toda a região Nordeste. À tarde, todos assistiram às aulas transmitidas a partir do Manaim de Domingos Martins. Aqui em Alagoas, onde nós gravamos este boletim, tivemos também um seminário mais que especial, que contou com a presença de aproximadamente 150 crianças aqui no nosso Manaim. E esse número só não foi maior porque as inscrições estão sendo limitadas para que todas elas possam receber a atenção adequada, de forma individualizada também, de acordo com a faixa etária, com as necessidades de cada um. Nós vamos ver agora um pouco dessa experiência maravilhosa que é o Crescendo no Manaim, uma oportunidade que o Senhor tem dado também para que famílias inteiras estejam participando das reuniões que acontecem neste santo lugar. Olha que bênção! Dezoito, dezenove, vinte, perdeu!
Nós queremos agradecer a todos os irmãos da Rádio Manaim por esse espaço onde podemos compartilhar um pouco do que Deus tem operado aqui na região Nordeste. Se o Senhor permitir, na semana que vem estaremos de volta. E convidamos você também a interagir conosco, a mandar os registros aí do seu estado aqui da região Nordeste. É bem facinho. Se aí já existe equipe de comunicação, procura esses irmãos e se informa com ele como é que está sendo feita a recepção desse material e eles vão entrar em contato conosco para que possamos mostrar aquilo que Deus tem operado aí na sua cidade, na sua igreja, quem sabe até no seu bairro. Aguardamos esses registros também. Mais uma vez, Jorge, obrigado pelo espaço. Saudações a todos e a paz do Senhor Jesus. Glória a Deus, estamos chegando aqui ao final de mais uma edição do Manaim News de quinta-feira, mostrando aí os eventos do Norte e Nordeste. Que Deus abençoe a todos os nossos irmãos e continue enviando para nós aqui o evento que aconteceu aí na sua igreja, aí da sua região. E lembramos, meus irmãos, que olha, o Manaim News sempre agora de segunda a quinta-feira. Participe conosco, Deus tem uma bênção para a sua vida. A todos, a paz do Senhor Jesus, um grande abraço!